Facebook bombando. Aproveita que você tá aí zoando no Facebook. Aproveita e curta a nossa página aí, Deta na Moral, programa Deta na Moral. E aí, aliás, mandar um abraço pro Bruno Brum. Conhece o Bruno Brum? Bruno Brum. Bruno Brum. Entra lá e curte a página dele, cuidando da produção do programa Na Moral. Sander Saad no programa Na Moral já há muito tempo. Já fizemos algumas parcerias e alguns clientes legais, né, cara? Lembra disso? Putz, fizemos alguns, não. Nós fizemos vários clientes legais. Além de estar no programa, a gente tem uma boa amizade, enfim. Então é um grande irmão aí, que não poderia deixar de estar aqui conosco. Sander, começou com automação, né? Foi as matérias que a gente gravou. E agora sentiu um nicho de mercado e tá com a Simoneto, cara. Que legal. É, na verdade, hoje o cliente final, ele não quer pulverizar a obra dele. Então hoje o cliente, ele pode comprar dentro da mesma empresa home theater, automação residencial e imóveis planejados. Foi uma necessidade de mercado, tá? Na verdade, foi uma necessidade de mercado que eu enxerguei diante dessa crise que, graças a Deus, a gente está correndo contra a crise. A gente estava gravando na Chevrolet Absoluta e o Ney falou, Deta, já existe uma recuperação do mercado. O mercado de automóveis já reagiu 10%, que é bastante. Então, o humor do mercado já é outro. Você sente isso já? Ah, sem sombra de dúvida. Nós abrimos a loja de imóveis planejados já com excelentes resultados, enfim. É, eu não tenho o que reclamar de crise. Graças a meu bom Deus, a crise não passou por aqui. Por quê? Porque a gente trabalha e tem que trabalhar. Tem que levantar a cabeça, sair cedo de casa. Não tem crise. Eu, como designer de interiores, preciso de um bom parceiro que atenda bem os meus clientes. Isso é fato. E aqui em Santos, eu tive alguns probleminhas. Por que não, né? Santos, São Caetano, São Bernardo. E assim, o Sander, ele é muito bem visto e bem quisto nos projetos dele de automação. E eu tenho certeza que ele vai continuar com esse trabalho excelente de planejado. Então, é mais uma loja para ser a minha parceira. Como é que funciona essa parceria com a Simoneto? Então, hoje... É, nós temos profissionais altamente qualificados e treinados pela indústria, tá? Hoje eu consigo atender o cliente final em 15 dias úteis. Isso é muito importante. É o prazo que as pessoas esperam, né? Sim, a Simoneto hoje tem uma frota própria de caminhões, onde entrega diretamente para o cliente final. Isso nos facilita muito, tá? E eu já entro com a equipe de montagem e projeto em execução. Detalhe, eu pessoalmente tenho acompanhado projeto a projeto. Eu não estou pulverizando, contratando, enfim. Você vai comprar conosco e você vai ver eu na tua casa. Isso é importante. Vou ter que ver o Sander em casa, é brincadeira. Já basta nos bares, né? Você pode falar da Simoneto um pouco? Você esteve lá também? Eu estive na fábrica há uns 6, 7 anos atrás. Já vendi para a Simoneto numa loja na Avenida Portugal. E olha, era uma marca que já na época não se existia editáveis, que são aqueles móveis editáveis, madeiramento... Simetricamente customizado. Esse é o dilema e o slogan dele. E a Simoneto, na época, ela já tinha esses produtos editáveis sob medida. Então, na verdade, ela é um planejado com cara de sob medida mesmo. Eu achei que Santos está sendo beneficiada. Parabéns. Sander, a gente do programa Moral e, com certeza, do My House, né? Te desejar uma boa sorte nessa empreitada, porque é um empreendedor, está gerando emprego na cidade. Isso também é importante. A gente já sinaliza com o final da crise, se Deus quiser, né? Como o Ney da Absoluta disse, o mercado de automóveis já se recuperando, de julho para agosto, para setembro, em cerca de 10%. Eu quero o melhor para você. Cara, obrigado mais uma vez aí pela parceria, por estar conosco aí nesse evento. Programa Na Moral, programa My House, sem palavras. Tamo junto sempre. Até semana que vem, se Deus quiser, ele há de querer. Falou, valeu, tchau.